esta foi mais uma transmissão da sua ZYC351. Frequência modulada estéreo 101,5. Atividade. Muito mais sucesso pra você. Se você ouviu toda a nossa programação, ou mesmo só um pouquinho, valeu a companhia. Numa próxima oportunidade, aqui estaremos para poder levar o que há de melhor da música nacional e internacional até você. É só você conferir numa próxima vez. 101,5 Atividade FM, um FM do Sistema Livre de Rádio, o nosso Sistema Livre. E o Sistema Livre tem muito mais, tá? Tem Rádio Atlântida, tem Tupiniquim, tem Rádio Melodia, tem Rádio Primavera. É, tem muito mais, é só você conferir. Sistema Livre de Rádio, o primeiro em Minas Gerais. O primeiro, a gente nunca esquece. Atividade FM, uma rádio diferente. Não temos comerciais, simplesmente tocamos música pra você que gosta de música. Quem não gosta, né? 101,5, a sua 101. Rádio Atividade. Atividade. É isso aí, por hoje é só e a gente volta numa próxima oportunidade. Valeu a companhia, gente. Sistema Livre de Rádio, Rádio Atividade. O primeiro Sistema Livre de Belo Horizonte, o primeiro a gente nunca esquece. Valeu, gente. Tchau. Atividade.